Hoje a gente tem um metro quadrado mais descolado já do mercado já lançado, é o mais alto, né? Então a gente tem um esforço também para tentar trazer para que o cliente perceba muito do que a gente tem de valor agregado, e é difícil o cliente chegar lá e não comprar. O azul, a gente teve um zelo muito forte para desenvolver. Na verdade, inicialmente, esse terreno, essa área, nós éramos co-empreendedores com a Cipasa, que era uma associada da DIT. E depois, num segundo momento, nós compramos a participação da Cipasa e a gente se viu num desafio grande, né, de como a gente poderia descolar do mercado, né? É um empreendimento que tem uma super localização, super endereço, tem um componente de beleza natural fantástico, que é um lago. E o mercado de Fortaleza é um mercado bem maduro já para loteamentos. Hoje tem o segundo maior núcleo urbano do Brasil, que é o nosso concorrente direto. E aí a gente trouxe muita tecnologia. Primeiramente, a gente procurou se cercar dos melhores profissionais para projetar o empreendimento. Então a gente trouxe o maior escritório local para fazer clube e portaria. Trouxemos o Benedito Abud para fazer paisagismo e trouxemos uma renomada arquiteta de interiores para fazer a parte de ambientação. Além disso, a gente buscou consultorias específicas ambientais, a parte de engenharia com a AVM, que é uma empresa que já tem experiência de mais de 120 empreendimentos, parte de segurança também com os associados, com a Eitan, parte melhor agência de publicidade. Então, basicamente, a BLD atuou no modelo de coaching, um outsourcing, né, de grandes profissionais obviamente, tentando transferir um pouco do nosso DNA. E com todos esses atributos, a gente foi buscar na hotelaria a inspiração para criar o primeiro empreendimento boutique. O que é isso, né? Na hotelaria você tem os resorts, onde você tem toda a parte de conjunto aquático, restaurantes, spa, esportes. E o hotel boutique, ele tem tudo o que o resort tem, mas com um número reduzido de quartos. Então o azul, ele tem tudo que um empreendimento de comunidade planejada oferece, mas para um número reduzido de lotes. Lá nós temos somente 122 lotes residenciais, né? Então são lotes no padrão premium, eu não diria nem classe A. Hoje a gente tem um metro quadrado mais descolado já do mercado já lançado, é o mais alto, né? Então a gente tem um esforço também para tentar trazer para que o cliente perceba muito do que a gente tem de valor agregado, e é difícil o cliente chegar lá e não comprar. Então assim, é um empreendimento que leva a nossa assinatura, a nossa experiência acumulada de 16 anos de empresa. A gente já tinha alguma experiência em segunda residência, foram 12 empreendimentos desenvolvidos, 8 entregues, e o azul acho que é o coroamento de todo esse acúmulo de informações. A gente está com um plano também ousado para o próximo triênio, né, onde a gente vai lançar um empreendimento a cada ano. E o azul é uma marca que a gente pretende levar para outras praças também.